Secretaria de Educação e o Conselho Municipal de Educação de Osasco promoveram neste sábado, dia 3 de setembro de 2011, no Centro de Formação dos Profissionais de Educação do município, a plenária final do Plano Municipal de Educação, o PME. Esta plenária final foi o resultado do diálogo com a Rede Municipal de Ensino e representantes da sociedade civil nos encontros, nos polos e nas conferências municipais de educação realizadas em Osasco. Confira algumas expectativas e impressões dos participantes. A maior expectativa é que ele realmente tenha uma consonância com o plano nacional, né? Eu acho que tudo que nós fizemos foi extremamente aberto, foram trabalhos até que árduos, né? Teve pessoas que ficaram desde maio que a gente está em cima dessas propostas. Eu acho assim, que a plenária seria assim, o último, antes de ir para o executivo, para a aprovação, a plenária seria o último passo, né, para a apresentação do PME. Então todo o processo foi importante, desde as discussões nos polos, o trabalho que as câmaras desenvolveram, as câmaras temáticas. Então a plenária seria importante para estar legitimando o trabalho que foi feito durante todo o processo. O que nós vamos fazer hoje não significa ainda o Plano Municipal de Educação, né? O que nós vamos fazer hoje é encerrar uma minuta de um projeto de lei que vai ser encaminhado ao Conselho Municipal de Educação, em que pese ter participado muito conosco, aliás, desde o começo, compôs o GT, compôs câmaras e tal, pode eventualmente ter algum questionamento, mas que vem apenas como observação, porque teve, como todo mundo que está aqui, o mesmo espaço para participar. Ah, mas pode colocar como observação. É. Depois devolve para a gente, para a Secretaria de Educação. A Secretaria de Educação encaminha para o prefeito. O prefeito encaminha para a Secretaria da Administração, de Finanças e de Assuntos Jurídicos. Depois o prefeito encaminha para a Câmara, através do líder do governo, caminha para lá a proposta, o PL. E depois a Câmara passa a discutir. Então, não significa que nós encerramos o trabalho, nós encerramos a nossa etapa do trabalho. Agora nós acompanhamos os demais. É isso aí, Genuíno. Neste momento, o professor Genuíno Bordion contextualiza o processo de construção do PME. Vamos acompanhar. O processo é uma aprendizagem. É um momento de partilhar ideias, discussões e tudo mais. Nos leva a nos conhecermos, a nos comprometermos com a nossa comunidade e também a aprendermos, sempre aprendemos todos juntos. O processo foi muito bonito e nós preferimos sempre não propor coisas novas, mas trabalhar, sistematizar, dar significado às coisas que vocês propuseram. Então vamos ver as etapas do processo, formação coletiva do GT e das câmaras. Lembro que nós começamos com um dia de formação, elaboração de propostas, sistematização, realização de plenárias, enfim, cumprimos tudo isso. Nós estamos hoje na apresentação da versão aprovada pelo GTC. É o que nós vamos fazer agora, apresentar a vocês a versão aprovada ontem pelo grupo coordenador. Depois vai o conselho, vai o executivo e vai a Câmara, ok? Bom, o documento que nós vamos trabalhar agora, ele começa com diretrizes que são exatamente as que vocês propuseram. É interessante que as 10 diretrizes praticamente permaneceram intocadas em todos os momentos de discussão. As metas, fechamos com 19 metas, e as estratégias para cada meta também poucas. É um plano muito enxuto, muito objetivo, mas se realizado plenamente,
será um grande avanço para a educação em Osasco. Então, acho que o plano que nós chegamos a construir aqui junto com vocês, a partir das propostas de vocês, ele é bem objetivo e ele é sim uma agenda, uma pauta, um guia para a ação do município. Esta foi a apresentação da proposta final do PME, que será encaminhada para o Conselho Municipal de Educação e, em seguida, para o Executivo e para a Câmara dos Vereadores.